Oh, meu Deus do céu, ô Senhor, tá acabando agora, meu Deus. Jesus, pai do céu. Sou graúdo, cara, tá doido? Bota o colete, seu Zé. Tá doido, velho? O negócio aqui tá tenso. Paga de magraúdo, tá doido? Ventinho enjoado aí, ó. Ai, seu pai. Ventinho aí, força 6, 7, sudoeste. Mas já tá acalmando bem já, graças a Deus, né? Olha o tamanho da vaga de massa. Que lá. Vê? Vê? Ah, bem quebrou do lado do barco. Quebrou longe. Olha o outro lá. Olha o paredão.